que é o dia de montar a árvore de Natal. Imagina, no futuro. Uhul, já tá lindo assim. Olha, olha, olha a cara quadrada. Adivinha o tema? Coisa mais fofa. É hora de mostrar pra vocês. Olá, pessoal! Bem-vindos a mais um vídeo, bem-vindos a mais um vlog aqui nesse canal. Hoje é aquele vlog, aquele vídeo que vocês estavam esperando muito e eu também. É o vlog que eu mais espero no ano todo, simplesmente assim. Que é o dia de montar a árvore de Natal, que é o que vamos fazer hoje. Então, bem-vindos! Vamos lá pra nossa árvore de 2020. Não sei como vai ser pra montar essa árvore, porque, gente, esse menino aqui, vocês não tô entendendo. Ele tá muito, muito agitado, muito agitado. Ele quer só ficar assim, desse jeito, não gasta a quantidade de energia que ele tem. Eu acho que ele vai ser uma criança meio agitada, pro meu azar. Diferente da Sophie, a Sophie é muito calminha, gente, muito calminha. E ele é um bebê muito agitado, muito agitado. E aí que as brincadeiras que a gente faz com ele não tá mais suprindo a demanda, não tá mais suprindo a necessidade. Então a gente precisa fazer coisas que gastem mais energia. E aí pra montar a árvore de Natal, no momento a gente só tem esse espaço pra deixar ele. E ele quer pular, ele quer brincar, ele quer fazer festa. E aí como faz? Como faz? A gente coloca ele ali e ele berra. Daí se pega no cola e brinca e pula e tal, ele fica mega feliz. Vamos ver, vai ser um desafio, mas a gente vai conseguir. Então, se isso já tá subindo, ó, ele tá subindo lá agora com uma decoração de Natal do basement. E aqui já tá a nossa árvore de Natal, as nossas decorações. Está tudo aqui, ó. Pronto. Demos um jeito dele ficar um pouco melhor, né, filho? Gente, ele não se contenta mais em ficar aqui balançando. Ele quer estar nativa, né, filho? Nativa! 4 meses! 4 meses! E ele já não fica sossegado. Ai de nós! Ai de nós! Pois é, galera. Nada feito, não gostei. Achei muito, muito ruim ficar ali deitadinho. Eu quero participar da festa, então minha mãe colocou eu aqui. Gente, nada feito, ele não concordou, então tive que colocar ele aqui, ó, no sling. É, eu coloquei ele nesse sling de mochila, e eu sei que não é muito legal deixar o bebê virado de frente, tem vários motivos, eu não lembro agora de cabeça, mas tem vários motivos que fala pra não deixar o bebê no sling virado pra frente. Um dos fatores é o contato, né, pra estar em contato ali com o colinho da mãe e tal. É a primeira vez que eu coloco ele assim, eu nunca coloquei antes, mas é porque hoje, como eu preciso fazer as coisas, e se eu deixar ele virado pra mim, não vai ser muito legal, porque ele quer olhar, quer acompanhar. Tá olhando, preciso. Então eu vou colocar ele assim, mas eu tomo muito cuidado, principalmente com as partes íntimas do bebê, né? Que é uma das coisas que a gente tem que tomar cuidado com o sling. Mas é a primeira vez que eu coloco ele assim pra poder fazer a decoração. Senão não vai rolar, gente. Não vai rolar. Ele quer tá participando, ele já não gosta mais de ficar só deitadinho, sabe? E se ele tá ali deitadinho, ele fica, só que daí a gente tem que brincar com ele. Fazer agito, fazer festa, colocar música pra brincar. Só deitar ali não rola. 4 meses. Imagina no futuro. Imagina no futuro. Vamos lá, vamos começar. Nossa árvore é essa árvore nevada. A mesma do ano passado, gente. Igualzinha. A gente tá usando a mesma árvore. E ela faz muita sujeira. Muita sujeira mesmo. Então, preciso vai abrir ela aqui fora e trazer pra dentro. Foi inclusive vocês que deram essa dica de guardar ela. De guardar não. De colocar, abrir ela aqui fora e depois trazer pra dentro, que assim não vai fazer tanta sujeira. Então, o Siso vai abrir. Abrir os galinhos. Né, filho? Teodoro tá aqui, ó. Podia botar uma câmera no Teodoro. É verdade, né? Tinha que colocar uma câmera Teodoro no Teodoro. Vai montando a árvore conforme a gente precisa. O que tu acha, cara? E aqui, ó, tá toda a nossa decoração. A decoração é a mesma do ano passado, gente. Não mudou nada. Só mudou o cenário, né? Porque a gente tá numa outra casa. Mas é a mesma decoração. Não comprei nada, nem pretendo comprar. Não quero gastar muito dinheiro nisso. Ano passado a gente já gastou bastante dinheiro com essa decoração. Então vamos usar a mesma. E talvez se eu sentir falta, depois a gente compra alguma coisa. Mas a princípio não. A princípio vai ser só isso mesmo. E aí, eu vou aproveitar e vou tirar essas decorações de outono, ó. Pra já colocar, né, as coisas de Natal. Vamos fazer, tirar essa decoração aqui. O que tu tá achando disso? Tu tá achando muito legal participar, né?
essa fase que ele gosta, que ele fica mais acordado e que ele gosta mais de participar, é muito gostoso, só que dá muito mais trabalho, né? Porque assim, não dá pra esperar ele dormir pra montar ou pra fazer alguma coisa, porque ele dorme 30 minutos, e desses 30 minutos eu fico lá uns 5, 10 minutos com ele, do ladinho do berço, esperando ele entrar no sono mesmo, senão ele acorda assim que eu saio. Então me sobra 20 minutos úteis. Então, não dá, né, filho? Tem que ser assim mesmo. Eu gosto de participar, né, galera? Gosto de participar. Olha o que o papai tá fazendo. Olha lá. Olha lá. Papai. Oi, gatão. A mãe estragou o sorriso dele. Dá um sorrisão. Ai, meu Deus. Ixi, olha essa árvore. Meu filho, olha essa árvore. Já tá lindo assim. Pronto, acabou, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o seu joinha, curte, comenta. E é isso aí, um beijo, até o próximo vídeo, tchau. Olha a roupa dele, olha aqui. Nevou, tá nevando lá fora. Tá nevando. Tá, com 20 graus, mas tá nevando lá fora. Baby foi tirar uma sonequinha, 30 minutinhos ele já recarrega as baterias. E agora vamos começar a colocar a decoração dessa árvore. Essa árvore, ela tem 1,80 e ela já vem com o pisca, já vem embutido nela aqui. Eu acho muito, muito ótimo, gente. É uma facilidade, porque tem uma coisa que eu não gosto de fazer na árvore, é colocar e tirar o pisca. Então já facilita a vida. E agora só falta colocar as decorações, né? Pra deixar essa árvore bonitona. Christmas. Theodore! Ah, que lindo! Ó, pingadinha! Gente, nossa decoração está quase, porém bateu a fome porque já são... Meu nossa, já são 2 horas da tarde. Eu ia dizer, já são 1 hora, mas já são 2:07. Neném está ali, nossa decoração tá lá, ó. Eu vou terminar de decorar e eu vou mostrar tudo pra vocês como ficou. E aí o marido foi no Wendy's, foi, né? No Wendy's pra comprar um lanche pra gente almoçar rapidão. E agora a gente vai comer. O melhor baby do mundo. Ai, que lindo. O melhor baby do mundo. Faz cara quadrada, ó a cara quadrada. Gente, ele aprendeu a fazer uma cara. Quando ele não tá gostando, ele empurra o queixo pra baixo e fica com a cara quadrada. Olha, ó a cara quadrada. Ai, desculpa minha risada escandalosa, mas é que eu acho muito engraçado essa cara dele. Quando ele não tá gostando de alguma coisa, ele empurra o queixo assim e fica com a cara quadrada, né, filho? É. Hoje é dia 7 e no dia 4 o Theo completou 4 meses e a gente ainda não comemorou. Então a gente encomendou um bolo da Isa, que ela trouxe agora há pouco, é coisa mais fofa. E o tema vai ser Star Wars, então esse menininho aqui vai trocar de roupa. Eu vou lá trocar a roupinha dele porque a gente vai comer um bolo de sobremesa. Sério, tá muito fofo o bolo, vocês precisam de ver, gente, tá muito lindo, tá fofo demais. Ai, que coisa mais linda. Adivinhem o tema? Adivinhem o tema?
Wars! E ele é o Yoda! Ai, gente, que coisa mais bonita, meu Deus! Que coisa mais bonita! A Amanda tá de Papai Noel e ele tá de Yoda. The Force is strong in this little one. Oh. Ah! Que lindo! Eu vou baixar assim, meu amor, senão tu corta a minha cabeça. Eu sou a Princesa Leia de Natal. Ah! Olha, gente, que coisa mais fofa. Ficou o bolo de 4 meses do Star Wars. Olha que coisa fofa. Tem o Yoda, o Darth Vader. Como é que é o nome do robô? R2-D2. O outro ali atrás? O outro ali atrás. Como é que é o nome? O Luke Skywalker, a Princesa Leia. Isso, né, filho? Cara linda, coisa mais maravilhosa. Seu lindão. Bom, almoçamos, comemos sobremesa, que foi o bolo de meu aniversário do Theo. Tava muito bom, tava uma delícia. Não sei se eu cheguei a falar, mas o bolo é da Isa, que todo meu aniversário a gente encomenda o bolo com ela. É muito bom, gente, o trabalho dela é maravilhoso. Vou deixar o Instagram dela aqui, ó, pra quem ainda não conhece. Acho que vocês já conhecem, né? Porque eu sempre mostro os bolos dela por aqui. Ela fez o da comunhão da Sophie, sempre faz os dos meus aniversários. E tava uma delícia. O recheio era de... Era, porque tem bolo aqui ainda. De chocolate branco com creme de morango. Nossa, ficou top. E aí, gente, lá na sala já tá tudo pronto. Eu tenho poucas decorações aqui pra colocar na cozinha. Não tenho muita coisa. E como eu falei pra vocês, eu também não quero gastar muito dinheiro. Lá na sala, faltam 2 coisas importantes. Uma estrela pra cima da árvore e um presépio. Ano passado a gente procurou, não encontramos. Quando a gente foi procurar, já era tarde, já tinha vendido tudo. Então ficou sem. E esse ano a gente quer comprar. Então esses 2 itens faltam lá. E aqui eu vou decorar, assim, bem simples, com o que eu tenho aqui mesmo. Vamos ver o que eu consigo fazer. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland. Chilling by the fire as I'm trying to get your attention. Tudo pronto e agora é hora de mostrar pra vocês. Então assim ficou nossa árvore de Natal. Tá faltando, como eu falei pra vocês, né, a estrela. E lá embaixo a gente quer colocar um presépio. Então isso é o que ficou faltando aqui. Mas já ficou muito lindo. E uma dica que eu já fiz na minha árvore do Brasil, fiz ano passado e esse ano tô fazendo também, é colocar essas folhas pra cima e depois colocar a estrela, porque dá a impressão da árvore ser maior, sabe? Ela tem 1,80, mas dá a impressão de ser ainda mais alta. E esses enfeites que a gente tem aqui, todos eles foram comprados ou na Dollar Tree, que é dólar de 1,25 dólar, ou na Dollarama, que é até tudo até 4 dólares. Ah, e teve também essas bolas aqui, eu comprei no Walmart, que daí foi kit de bolas pronto, assim, sabe? A cor que a gente fez é vermelho e dourado, um dourado mais clarinho, assim, sabe? Aquele dourado de cor ouro. E eu achei que ficou muito lindo. Eu amo essa decoração. Ano passado a gente colocou uma fita em torno da árvore inteira. Esse ano eu não quis colocar porque eu achei que ficou muito carregado. E eu amei o resultado, gente. Eu achei que ficou muito lindo. Aqui, gente, nesse armário do lado, tiramos a decoração de outono. E aí ficou esse bonequinho de neve. E aqui ficou essa bandeja, que é a bandeja da decoração de outono. E tem até uma abóbora aqui, ó. Mas eu não vi problema nenhum, deixei a bandeja aqui. Só substituir o que tá em cima. Aqui no sofá não mudou muito, a mesma mantinha que tava antes continuou. E lá eu só acrescentei uma almofadinha de Papai Noel. Eu não tenho muitas almofadas, então ficou assim. Porém, depois, se der, eu vou comprar mais almofadas pra preencher esse espaço. Aqui na lareira deixamos as nossas meias pro Papai Noel. E, gente, ano passado a gente tinha o T, o S e o D. E a gente não encontrou no passado as meias todas da mesma cor. Então, pra Sophie, a gente
comprou o S em vermelho. E aí, esse ano, a gente não encontrou o T em vermelho, pra ficar assim, os dos filhos em vermelho, né, e os dos pais no branco. Então, a gente comprou o T no branco mesmo. E aí, o que que a gente vai ver? Se encontramos o S no branco, ou se a gente encontra o D no vermelho, que aí fica assim, as mulheres em vermelho e os homens no branco. Vamos ver. Se eu também não encontrar nenhuma das opções, eu vou deixar assim mesmo, mas eu mostro pra vocês aí em um vlog, pra não ficar só essa aqui diferente. E aqui na lareira ficaram as nossas meias, que ficou muito fofinho. A gente também deixou esse... Como é que chama isso aqui, gente? Esse globinho aqui, que fica cheio de neve, ó, ficou aqui em cima. E aí tem dois, tem aqui e tem lá, ficou nos dois lados iguais. Aqui no centro de mesa eu substituí as abóboras e as coisas que tinha, que dava cara de outono, por bolas de Natal, daí coloquei mais pinhas, essa folhinha do Canadá, coloquei, vamos ver, a Sophie colocou essas balinhas e assim ficou o nosso arranjo de mesa. Só substituí algumas peças para dar uma cara mais natalina. E assim ficou a decoração, assim ficou a sala. Tudo que tem aqui, como eu falei para vocês, já é do ano passado, não comprei nada novo e eu achei que ficou muito lindo. Eu amei essa decoração, né, na sala da casa nova. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend. I pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas, and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arm. There's nobody at the door. You said I wish this will never be over. Aqui na cozinha não mudou muita coisa, já mostrei pra vocês, então eu vou passar rapidamente aqui pra mostrar. Aqui, nesse porta-talheres, é onde a gente deixa as espátulas e pás pra cozinhar. Só acrescentei uma nova que a gente comprou essa semana no Walmart, foi uma das únicas coisas que a gente comprou esse ano. E ficou assim. É, são pequenas coisas que vão dando um toquezinho de Natal, sabe? Que vai dando aquele ar especial, assim. Aqui, nesse outro lado, coloquei um quadrinho de rena. Esses quadrinhos aqui, se não me engano, foi da Dollar Tree. Foi $1.25. Tem muita coisa legal, vale muito a pena. Ano passado, inclusive, eu mostrei num vlog pra vocês. Pra cá, vamos ver. Tem a minha planta que está morrendo, infelizmente. Tadinha. Ai, gente, eu sou muito ruim com planta. Mas, voltando pro foco, né? Aqui na janela, pendurei esse elfo. Um quadrinho de elfo, bem bonitinho. E aqui nesse cantinho, coloquei esse quadrinho de Natal, que também foi da Dollar Tree ou da Dollarama, não lembro agora. Essa caneca de Vovó Noel foi do Walmart, acho que foi... Tá aqui o preço, ó. R$2,97. E esse quadrinho de Desejando Feliz Natal. E foi assim que ficou a nossa decoração, que ficou a cozinha. Ah, e esquecendo, tem a mesa também. No espaço da mesa eu usei aquela mesma bandeja que eu usei na decoração de outono. E aí deixei essa xícara de bolachinhas com essas candies de Natal, né? Que é bem, bem típico, essas balinhas. Com esses enfeitezinhos de arvorezinha, com neve, com essas florzinhas vermelhas. São artificiais, né? Lógico. E assim que ficou. Eu achei que ficou bem fofo. Adorei. A parte de fora nós ainda não enfeitamos, porque, gente, o Canadá, ele tem uma tradição de enfeitar a casa pro Natal depois do Remembrance Day, que é no dia 11 de novembro, que é um feriado em homenagem aos civis, que morreram na guerra, que lutaram, não só os que morreram, né, mas que lutaram pelo Canadá. É um feriado bem bonito, assim, sabe? Tem uma história muito legal. Então, assim, dentro de casa eu enfeitei, mas lá fora eu vou respeitar, né, a
tradição canadense. E embora não, eu não seja canadense, eu vou respeitar o país em que eu vivo, né? O país em que eu moro. Então lá fora a gente vai enfeitar só depois do dia 11. E quando a gente for enfeitar a casa por fora, eu mostro pra vocês. Até lá, espero que eu já tenha comprado a estrela e encontrado o presépio. Aí eu mostro aqui também. E por enquanto é isso. Espero que vocês tenham gostado da nossa decoração desse ano. Se eu for comprar novas coisinhas, né, pra dar uns toques, eu mostro pra vocês nos vlogs ou nesse vídeo decorando a casa por fora. Não sai do vídeo sem deixar o like pra mim, isso é muito, muito importante pro canal. É assim que mais pessoas podem conhecer o meu conteúdo, é assim que o YouTube vai recomendar o meu canal pra mais pessoas. Se você chegou no canal através desse vídeo, já comenta aqui que eu quero saber. E um beijão pra vocês, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau!